galerinha, show da minha vida. Olha aqui, galerinha, você que é apaixonado pela natureza. Tô aqui, ó, no sítio do meu pai aqui, ó. A gente tem uma serra aqui dos dois lados da nossa casa aqui, ó. A casa do meu pai fica lá embaixo, lá, ó. Você pode estar vendo lá, ó. A estrada aqui que liga da cidade a outro município aqui, ó. E aqui fica um mirante. Desde criança, galerinha, que a gente... Criança, vem brincar aqui. Carregava a lenha aqui pra nossa mãe cozinhar. E nesse domingão feliz, galerinha, a gente tá aqui, ó. Tá com meu pai aqui, meu irmão mais velho. A gente tá aqui se aventurando aqui. Olhando as riquezas naturais que a gente tem tão perto de casa, viu, galera? A gente é muito feliz por isso, graças a Deus. E ter nosso pai vivo, nossa mãe. A gente tá aqui se divertindo que nem criança. Não é nada da gente nunca deixar de ser criança. Tá em cima de uma serra aqui e eu resolvi gravar esse vídeo aqui para mostrar para vocês aqui, ó, a paisagem bonita que a gente tem no final de semana, nos domingos. A gente se reúne na casa do meu pai aqui. Vocês podem estar vendo aquela bacia de água lá, galera, aquela suta ali, ó. Aquela é a herança do meu avô, viu, galera? A terra do meu avô ali, ó, né? Construída ali um reservatório de água ali, ó. E a gente tem toda essa paisagem linda aqui para mostrar para vocês, ó. Que maravilha, viu, galera? Ali é do meu estilo ali. Isso aqui é pertencendo às terras da minha avó aqui, ó. Meu pai mora ali embaixo. E é isso aí, viu, galera? Tá desculpando aí o barulho que tá vendo embaixo. Tá vendo isso aqui, ó. Vai ficar um pouco aí distorcido aí, ó, o som. Mas a gente tem um verdadeiro mirante aqui, viu, galera? A gente vê toda a serra aqui, ó. Aqui desde criança, galera, que essa serra foi apelidada como a Serra de Coité, viu? Tem as localidades que é chamada Serra da Lagoa, Boca da Mata, mas essa serra todinha ela é apelidada como Serra de Coité, viu, galera? Ela pega três cidades aqui, viu? Em cima aí, ó. É uma cidade no Rio Grande do Norte e duas na Paraíba, viu? Essa maravilha aí, ó. Então vai subir mais um pouco ali, galera, pra gente continuar filmando. E é isso aí, viu? É um mirante aqui no sítio Caião, viu, galerinha? Vou descer aqui, tá um pouco aqui arriscado. Vamos subindo aqui, meu pai. Meu pai aqui, galera, nesse domingo, graças a Deus, aqui, viu? A gente se aventura nessas terras aqui, viu? Meu pai, meu irmão mais velho, a gente tá aqui muito apaixonado, viu, galera? Nasceu e se criou aqui. A gente não esquece esse chãozinho abençoado, não, viu? É um chãozinho feliz aqui, graças a Deus. A gente vem se aventurar aqui. Já é outro ar, viu, galera? Aqui o clima já fica diferente, porque a gente tá subindo a serra aqui, ó. Lá em cima mais abafado, mais fechado as câmaras de ar. Aqui, ó, vai só melhorando. Eu posso que você vai subir na serra, você vai melhorando aqui, ó, o campo de visão aqui, ó. A gente tá filmando esse setor aqui, ó, em rumo do distrito de Santa Luzia, na Paraíba aqui, olha, município de Picuí, sentido Nova Floresta lá na frente. E aí, ó, a ladeira de Antônio Maria ali, ó, vai subir na moto lá em cima da serra lá. Região. Esse mundo aí já é. Aqui é a região do Trairi, viu, galera? Mundo de Santa Cruz aqui, ó. Sítio Novo. Santo Tomé, esse mundo aí, ó. Região de Santa Cruz é por lá, ó. Campo Redondo fica mais pra ali, ó. É isso aí, viu, mano? Olha aqui, imagem. Que imagem maravilhosa a gente tem aqui, ó. Todos vocês são apaixonados pela natureza, a gente... Vixe, desde criança, viu, galera? Eu nasci de criado nessas terras aqui. E é tudo de bom. A gente vai virar aqui, galera, a serra. A gente tá em cima aqui dessa serra. E vamos virar novamente aqui, ó. Aqui já fica a região, galera. Aqui, ó. Por lado de Jardim do Siridó. Por lado de Acari, viu, galera? Tem uma serra que vocês não dá pra ver, galera. Tem uma torre. Em cima de uma daquelas serras lá, ó. Região do açude de Gargalheiro lá, ó. É isso aí, galera. A gente sempre tem esses caminhos aqui, galerinha. Porque meu pai tem uma roça de feijão aqui de algodão. Meu pai plantava em roça de algodão aqui por trás aqui, ó. E é isso aí, viu, galera. Vamos dar uma caminhada aqui, ó. A gente sempre preservou esses caminhozinhos aqui, essa estradinha aqui. A gente pegava a lenha aqui, ó. Vocês são amantes da natureza aqui, ó.
E é isso aí, viu, galera? Comendo aqui. Aqui, ó. Tá meu pai, tá meu irmão aqui, ó. Tá mostrando, ó. O zoom lá da serra lá, ó. Aí sempre, galera, me fizeram aqui, ó. Meus irmãos e meu pai vêm aqui. Faz esses camisinhos aqui, ó. Olha aqui, ó. Coroa do frade. Essa coroa do frade aqui, galera, é uma das... É uma das espécies mais resistentes à cerca do nordestino, viu, galera? Quando uma coroa dessa daqui, frade, vem morrer, galerinha, eu te contar uma coisa. Pode ter certeza que tá muito terrível. Eu, na realidade, eu tô com 36 anos, nunca vi, galera. Uma bicha dessa, só se alguém arrancou ela e colocou em cima de uma pedra, entendeu? Mas se chover e o orvalho da noite for forte, ela ainda dura um bocado ainda, viu, galera? É uma obra, é uma coisa linda demais na natureza, viu? Deixa aí, galera, não me passa aqui, não pode nem arranca, viu, galera? Arranca pra aqui, né? Tem que preservar mesmo, viu, galera? Porque é lindo demais, viu? É muito lindo, é você... Você olha pra todo canto da natureza, você se apaixona, galera? Se você tiver o coração de pedra, você não... A gente que nasceu no sertão, galerinha, a gente é apaixonado por tudo isso aqui, viu? A gente não abre mão dessa beleza, não. Em cima da serra aqui, ó. Meus irmãos vêm pra aqui, outros filhos, irmãos, brinca aqui em cima. Meus sobrinhos vêm pra aqui. Brinca, olha. Desce essas serras aqui, sobe. E é isso aí, galerinha, ó. Aqui, ó. Em cima desse ponto aqui, ó. Bem bonito aqui, ó. E é isso aí, galera. Olha aqui que vista mais linda aqui, ó. Meu pai abriu aqui, ó, onde é a divisa da terra aqui, ó. Tem essas faixas de terra aqui abertas aqui. Os indicadores, viu, galera? Isso é muito lindo aqui, é um marco aqui, ó. Tem até um osso aqui de um animal aqui, ó. É agradável. É. Quando fala aqui, é, galera, se a gente tivesse condição, ia abrir uma estrada aqui pra gente fazer uma chopana aqui, viu? Fazer uma moradinha aqui que é muito gostoso, apesar de você ver, tá virado aqui, ó. Mas o ar vem daqui de cima da serra aqui, ó. É agradável demais aqui em cima, viu, galera? Muito bom, viu? É alto, você tem uma visão bem ampla aqui em cima da serra, viu? É muito bom, viu, galerinha? É bom demais, mano. Tá aqui, ó. Aqui ficam as partes das terras aqui, ó. Desce pro sertão ali, ó. Sentido Quixaba, Frei Martim aqui, ó. Tá tudo nessa baixada aqui. Você vai e pega o sertão aí, ó. Aqui é assim, galera. Aqui, ó. Isso aqui é uma árvore que secou aqui, ó. Tá aqui, ó. A famosa catanduba. Catanduba tem nesse, toda a região, ela vai até no litoral essa catanduba aqui, viu? Até no litoral tem catanduba aqui. Eu pensei que essa árvore chamada catanduba, ela só tinha mais nascer toda aqui da gente. Mas ela chega até no litoral. Essa região foi açúcar, foi uma cidade chamada Diogo Lopes. Lá tem as plataformas da Petrobras lá em Açu. Essa região ali de... Tem essa bicha demais lá, viu? A gente passa na pista e tem muita catanduba na nossa da BR, lá onde eles trabalham com as encanações da Petrobras. Eles desmatam para fazer os postos de petróleo dentro dessa bicha aqui. Olha que beleza aí, galera. Olha que coisa linda aqui, ó. É um dia aqui, né? Conhecendo aqui um ponto turístico, galera. Tão pouco explorado, viu? É o nosso ponto turístico esse aqui, viu? Na porta de casa. E aqui, galerinha, aqui, ó. Olha os cupinhos aqui, ó. Quando a gente era criança, a gente saía aqui com a foice na mão aqui, ó. Tem aquela abelhazinha chamada cupira, né, pai? É. Elas usam esses cupinhos aqui, ó. Tira material daqui, né? Tá dentro do centro do cupim, onde fica a panela aqui, e fazia as moradias delas aqui. A gente saía com a foice caçando pra quebrar, pra tirar o mel da cupira aqui, ó. Era uma diversão, era uma festa, viu, galera? Muito bom, viu? Mostrando aqui quando a gente tá. Olha aqui, ó. Um cupinzeiro desse aqui, ó. A gente sai batendo com a foice, com o pau, pra as abelhinhas voar daqui, a gente quebrar o cupim e tirar o mel aqui, ó. Que maravilha, viu, galera? Aqui, ó. Catanduba seca aqui, ó.
Aí pai abriu essa aqui agora há pouco tempo, né, meus irmãos. A gente não tinha essa varedazinha aqui não. Essa varedazinha foi aberta agora há pouco tempo. Essa bicha aqui é a gogóia do mato, é pra essa palmazinha? Esse bicho como aqui é o pré que come essa fruta aqui quando tá maduro. Vendo aí, ó? Ela tem um pelinho, cara. Se pegar entre os dedos da pessoa, meu amigo, só com o vento, você mexendo com ela. Ou mas ela é ruim demais, viu? Olha aqui, ó. Vamos ter outra torceira aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, as frutinhas aqui. Vendo aí? Vamos falando que abre ela com uma faca, com peça de um graveto. Com graveto, tira, diz que é bem docinha a polpa dela, viu? É bom demais, galerinha. Aqui, ó. Aqui tem uma parte das terras aqui que é do meu cunhado aqui, ó. Antigo barreiro de Sebastião José, pai, aqui. É, né, o barreiro de... É, o pessoal mais antigo aqui. Quem viveu aqui nas eras de 70, 60, era 50 aqui, ó. Esse barreiro vem antigo aqui, ó. É isso aí, viu, galerinha? Vai se inscrevendo no canal se você tá gostando. Vai deixando o seu joinha aí, ó. E é tudo de bom, viu, galera? Esse domingão feliz aqui. Mostrando um pouco do nosso dia a dia, que a gente não se envergonha. Mostrar a nossa realidade de homem do sertão, de homem do campo. Que é apaixonado pela natureza, de preservar, de... Tá mostrando, viu, galera? Não abre mão disso, não, viu? Meu irmão veio aqui, ó. Fez um russo aqui, ó. E vem desparecer a vida, vem contar aqui uma história, vem contar muitas das vezes a Deus aqui no nosso dia a dia, agradecer a Deus aqui, ó. Por Deus ter nos proporcionado uma infância, uma juventude. E hoje, graças a Deus, aqui tudo criado já. E ver que vista bela. Eu nunca vim aqui, galera. É a primeira vez que eu tô vindo aqui, ó. Nessa ponta aqui que foi feita agora, essa abertura aqui, é hoje aqui, ó. Que maravilha, viu? Para todos vocês inscritos do canal aí, galerinha, aí, ó. Que maravilha que é isso aí, ó. Um dia eu quero ir lá naquelas pedras lá, vocês estão vendo aquelas manchas brancas lá, ó. Eu quero fazer um vídeo para vocês todo especial lá naquele lajeiro lá. Quando eu era criança, meus irmãos, tudinho, a gente pegou muita água lá naquele tanque. Era o único reservatório de água doce que a gente tinha. Que a gente acreditava ser potável, galera, mas não era tão 100% potável não, viu? Tinha o respeito dos mais velhos que preservavam para ninguém usar aquela água ali só para beber. Tem uns tanques de beber lá, ó. A gente pegava um jumento. Caminhava essa parte toda aqui, ó. Que é nascido e criado aqui nesse setor, ó. Vim aqui costeando aqui a água do barreiro aqui do açude, ó. E eu vou mostrar pra estar mostrando lá o cruzeiro lá em cima lá, ó. Lá em cima lá, ó. Tem o cruzeiro lá em cima lá, ó. Aqui, galerinha, vim aqui, ó. Costeava aqui onde tem esses avelões, essa lista verde aqui embaixo aqui, ó. E vim aqui pra terra da minha avó aqui, ó. A gente foi criado ali, ó. Que maravilha, viu, galera? Muito bonito aqui, ó. Ali está as terras ali de Pirrita ali, ó. A casa de Pirrita. Casa de João Brejeiro. Casa grande de Antônio Maria ali, ó. Aquela estrada lá no outro lado, lá no pé da serra lá, ó. E o papagaio ali dos Alexandre ali, ó, pessoal. Casa de Seu Josa. É. Pessoal do José, que chama antigamente, né? O Caiomo do povo, pessoal do José, dos Gama aí. Que maravilha ficou isso aqui, viu? Que maravilha mesmo. Muito bom isso aqui, galera. E o vento aqui é muito agradável. Tá ficando um pouco distorcido o som. Devido ao vento, galera. Olha que maravilha. Que mirante lindo isso aqui, viu? Muito bom mesmo. Olha. Oh, tudo de bom, viu, galera? É Serra dos Barandões, né, lá, naquela serra lá da frente, lá, ó. Narciso, que é a parte pertencente da município do Coronel. E Serra dos Barandões ali, ó. Ó, que maravilha, viu? É isso aí, viu, galerinha? Fica as imagens aí, que Deus abençoe. E é tudo de bom, viu, galerinha? Desculpa lá com o barulho aí, ó. Você aí curtiu um pouco das imagens aqui do sertão aqui, ó. É o final do trairi aqui, já, galera. Tudo de bom, galera. Deus abençoe vocês aí, ó. Um abraço e tudo de bom, viu, galerinha?